Hoje o forró acontece do jeitinho que o povo gosta, do jeito que o povo quer. Forró no mato, daquele clima gostoso. E hoje tem forró na tora. Domingueira, Rafinha, meu Zé. Galera presente hoje pra conferir o show de vocês. Vocês que fazem parte também da nossa história do forrozão, comemora seus 3 anos. Então hoje, vamos colocar forró pra galera. Vamos botar forró na tora, botando o pessoal pra dançar repertório novo. Música muito alegre e extrovertida pra galera. Rafaela vem com repertório novo também, meu Zé de Pombal. Vamos botar pra torar hoje aí. Primeira mão, rapaziada de Governador, repertório novinho em folha. Forró na tora, forrozão na TV. Muito bem, essa banda que tem a assinatura do meu amigo Raí, daqui que eu mando um forte abraço. E obrigado pelo carinho. Ele vem pra cá? Daqui a pouquinho tá aí. Então, vai fazer a festa junto com a gente, Rafinha. Prometa uma coisa, ninguém vai ficar parado nessa noite, né? Com certeza. Forró na tora sempre botando pra torar, né? A gente completando 6 aninhos já aí, e vocês completando 3, né? Então, a gente faz parte da história de vocês e vocês é da gente. Quero parabenizar desde já vocês também. A noite hoje é o quê? Muito romantismo, muito maneirão, ué? Rapaz, a gente toca o que o povo gosta. Então, é pra agradar a gregos e troianos. É, vai ter de tudo pra galera. Então, hoje você tá preparado, né, José? Com certeza, Ailson. Galera, um forrozão na TV, bom demais estar aqui, Governador, mais uma vez. Vamos botar pra torar na pisadinha do Raí, porque é bom demais, galera. Então, vamos fazer o seguinte, pra galera que tá curtindo, a galera de especial, resuma em uma palavra como vai ser o show de hoje, pra você. Fenomenal. Maravilha. Na pisadinha do Raí, botando pra torar, bom demais. Então, vamos botar pra torar, porque a festa começa agora, direto do Cinti Canudos, Estrada de Governador, e a galera confere no Forrozão na TV, Forró na Tora, na pisadinha do Raí. Vamos embora. Recebendo novamente o Forrozão da TV, que aonde vai arrasta a multidão também, viu? Tá de parabéns. E dá graças a Deus que faz uma festa boa e muitas virão por aí, com certeza. Tá muito boa, uma festa boa, sem confusão, muito boa a festa. Organização, gente bonita, muito forró, né? É sim. Ótima. Recomenda? Recomendo. Tá boa, tá ótima. Tá ótima, a galera vem toda prestigiar. Muito legal juntar todo mundo do sítio e vir pra cá. Uma ótima festa, mulherada toda dançante. Uma festa muito boa, organizada. E principalmente estando com vocês, né, aqui? Se torna muito melhor. É por essas coisas que a gente vem pra cá, né? A festa tá só começando, né? Com certeza! Vamos vir pra cá, você está perdendo tudo! Vamos tomar todas! Tá ótimo, como todas as outras festas aqui, é muito bom. Pegada de luxo, Forró na Tora, só pra começar a noite, muito bem. Tá bom demais. Maravilhosa, ela tá maravilhosa essa festa. Pegada do luxo, Forró na Tora, festa boa, né? Vai arrasar. Um evento espetacular que o grande nosso amigo Neto tá fazendo, né? Então, o Neto tá estourado, Pegada do luxo, Forró na Tora também. Com certeza. Tá ótimo.
muita gente, o povo dançando bem, né? Festa tranquila, calma, né? Pro pessoal dançar, né? Vem aí o forró do mato, né? Vem, e o arraiado pelado em julho, já tá certo. Tudo direitinho em julho, o arraiado forró, e quero sua presença lá. E aí, dona Luzia, forró do mato vem chegando e Galinha Caipira tá preparada, né? Beijo também. Enquanto a festa tá rolando, Pegadas de Luxo será a segunda atração do Cid Canudos. Esse gostinho assim de sertão, dá pra relembrar como tudo começou, as bandas, o tradicional forró. Então hoje tá agregando o tradicional e o forró moderno, tudo junto aqui no Cid Canudos. É, graças a Deus, está se tornando já a tradição, Pegada de Luxo, invadindo não só a cidade, mas também um pouquinho do sítio, chegando e fazendo essa história de forró maravilhosa. E nada mais gratificante do que estar esperando para chegar, entrar no palco, mostrar energia, mostrar a capacidade do forró Pegada de Luxo a toda a galera que tá aí curtindo. Vou ter certeza que hoje aqui tem muitos fãs, viu? Rapaz, eu agradeço toda a galera. Tem muita gente, inclusive veio vans fretadas para cá. Isso prova que são trabalhos conjuntos. 93 FM, Railson Carlos, meu amigo Neto, obrigado demais pelo carinho, pelo respeito de ter nos convidado para vir esse evento maravilhoso. Espero que próximo ano a gente possa estar de volta. Então é isso, Pegada de Luxo, Neto Clube, Pipoco, já tá estourado, graças a Deus. Segunda-feira eu vou pra Mara, dessa feira eu vou também. Na quarta pra comemorar, a quinta não dê pra ninguém, não preciso cantar que o povo canta. Segunda-feira eu vou pra Mara, dessa feira eu vou também. Na quarta pra comemorar, a quinta não dê pra ninguém. Na sexta-feira tem, fim de semana tem. A balada eu sou parceira, levo meu arém. Já que você pensou, eu ia ficar sem. Ninguém é ali, chapado de mulher, curtindo a migué. Eu sou um cara pra me levar bem a semana inteira. Voltei, mamãe! Segunda-feira vou poupar, mas que cê mania vai também. Bebê, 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 na quarta é pra comemorar. Mas busca o mundo. Segunda-feira eu vou pumbar. Na terça-feira eu vou também. Bebê, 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 bebê. A Severo Mix.